Vamos ver o leão. Então você tem para mais. Olha o tamanho do leão. Eu passei que ver o leão pegou fogo. Olha, Mariana, aqui perto de você, ó. Cadê o Alex? O Alex tá aí. Não! Não. Ela está lá em cima. Bora dar assistir a vocês. Gente, vamos ver o leão. Eu queria fazer isso.